todos, muito bem-vindo aqui ao Cantinho da Jússi. Gente, como vocês podem ver, eu tava iniciando um vídeo ali, né, que eu tava tomando café, tinha feito cuscuz, e decidi em cima da hora ir pra cidade, porque tá faltando muita coisa aqui em casa. Fui olhar no armário para começar o almoço, né, e tá faltando bastante coisa aqui. Então, eu decidi ir na cidade, eu e Emerson, Gabriel e Gabriela estão na escola. E reabastecer, né, gente, aqui, porque não dá ficar sem, né, mantimento. E também, meus amores, eu quero agradecer aqui algumas pessoas que estão chegando aqui no meu cantinho. Eu tô percebendo que tá entrando muita gente aqui no nosso cantinho. E agradecer a todos vocês, que Deus abençoe grandemente cada um de vocês. Eu também quero agradecer as pessoas também que já tá comigo, Rita Informa, Mariana Oliveira, Gude Torre, Fran Silva. Tem muita gente aqui no meu cantinho que me acompanha desde o início. Aí, tá bom? E se você quiser ir visitar o cantinho deles, é muito legal. Eu amo o canal de Rita Informa, ela passa muitos testemunhos, né? Maravilhosos. Também Mariana, ela aí tá agora na rotina de academia, né? Ela gosta muito de academia, emagrecimento. Ela fala de várias coisas aí. E é muito bom. Eu mesmo estava vendo um vídeo dela, eu e minha menina, deitada e assistindo, que ela cantou uma musiquinha, né? Que não sai da nossa cabeça, que é aquela: "Não me empurra, que eu já tô na beira." Aí isso aqui fica na minha cabeça direto. Aí eu amo o canal dela, também de Gude Torre, tem várias receitas aí maravilhosas. Fran também mostra a rotina dela, como eu, rotina dona de casa, e receitinhas. É muito bom, gente, o canal dela. Se você quiser fazer parte também da família deles também, com certeza eles vão agradecer. Então é isso, meus amores, vamos deixar de blá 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 e vamos ao vídeo. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you mean? We're broken, it's tragic, we're not all elastic. Uma hora depois. Olha, gente, eu não tô lembrada, que eu já olhei tudo, né? Aí eu sei o que falta mesmo, esse daqui, tá bom? Aí eu vou, o que eu for me lembrando, eu vou tá colocando na lista. Gente, já tô de saída, coloquei a bolsinha aqui, ó. Aí eu vou mostrar pra vocês um perfume, gente, que eu sempre compro. Tá muito tempo que eu uso ele. E eu amo. Dessa vez eu comprei ele. Esse perfume, ele é um tanto, ó, que eu já usei. Ele é Pour Blanca, da Avon. Gente, ele é muito bom. Ele é muito, muito cheiroso. E aí, comprei ele. Esse hidratante da mesma marca, ó, Pour Blanca também. Ele é muito bom. Eu passo ele na minha pele, gente, ele é muito bom. Ó, a textura dele, ó. É muito bom. Vou colocar aqui. Sempre eu passo ele na minha pele. Deixa macio, ó, gente, isso aqui. Não sei de onde, de que saiu isso. É muito bom, é muito cheiroso, muito mesmo. Aí, comprei ele. Esse perfume aqui, ó, tudo, da Pour Blanca. E junto com ele veio esse brinde aqui, ó. É um brinquinho, ele, muito bonito, ó. E eu amo, gente, amo, amo, amo. Nunca, sempre uso esse. Ele, eu tenho um assim, eu não consigo usar perfume muito forte. Porque me dá muita ânsia de vômito, dor de cabeça. Então, eu uso essa fragrância aqui da Avon, é muito cheirosinha. Eu amo, muito bom mesmo. Não é fazendo propaganda, eu sempre digo assim, que nem parece da Avon, porque a fragrância dele é diferente. Muito bom.
Pois meu cheirinho é esse daqui, gente. Amo. Nights and headaches stack, restlessness to hell and back. What's my purpose, what do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you... Olha, gente, eu vou mostrar pra vocês o fogãozinho aqui que papai fez, né? Eu já mostrei aqui esse fogão, eu fiz várias receitas nesse fogão, a lenha de mãe. Aí, ele não era desse jeito. Ele era virado pra ali, ó. Colocava a lenha por aqui. Agora, colocar a lenha por aqui, ó. E esse buraquinho ali é pra o vento vir e levar a fumaça pra lá. A mãe tá até fazendo aqui um toucinho de porco, ó. E ficou bonito que só. Eu queria fazer o meu assim. Eu acho que ficou bem bonito. Foi, mãe? Foi. Mãe gostou? Ela disse que não a tem... A ideia foi minha, né? De trocar assim, a posição. Porque era muito quente. Ficava muito quente pra mim. E quando vinha a fumaça, ficava ali, né, irmã? A fumaça e ficava aqui tudo. Ficava dentro de casa aqui, né? Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose, what do I grab? A slippery surface, a heart attack. Gente, nós paramos aqui. Aqui se chama o Planalto. Nós paramos ali, tem uma rede de supermercado em Nó. O Vitória. Muito grande ali. Aqui diz que as coisas é mais cara do que no Pajéu, né? Que onde eu faço minhas compras do mês. Aí eu sempre gosto de ir no Pajéu, que tem algumas coisas em conta, né? É bem grandão ele. Tudo bom? Ah, papai foi ali ver o preço de uma peça. Não sei se é pro carro. Oi. Nós estamos caçando um lugar para estacionar, mas está difícil. Olha essa rua aqui, ó. Não tem como. Ali saiu uma. Não tem lugar para estacionar. Ali é de frente de uma casa. Não, ele saiu daí dentro. Foi não. Então ele botou nesse espaço aqui. Será que tem como o papai colocar? É. Não, por quê? Meu Deus, tem muito, muito carro aqui. Melhor pro pai botar ela nele, pai. Não, eu vou botar aqui. Os outros botam ou não bota? Ai, Senhor. Olha aí, ele tá disparado. Seja o guia dele aí. Uma hora depois... Olha, gente, a banquinha daqui da minha cidade. Vários tipos de... Tem feijão, goma. Tem... Não sei se eu compro lá no Pajéu. Nossa, gente, eu resolvi comprar verdura lá, comprar lá no supermercado mesmo, comprar frango ali. Vários tipos de roupinha de criança. Olha que fofinha a blusinha. Aí, gente, eu vou comprar o frango. Ai, meus amores, papai sumiu. Pronto, foi que ele foi. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the... Olha, gente,
Olha, gente, cuscuz, 44 fardinho. Ah, não é desse? Não leva milho, não. Leva só um pacote. Leva desse maratá, que vai ficar mais em conta. Ajeita o pacote aí. Ajeita farinha de trigo. Com fermento. Com fermento. Fazer bolinho. Bom. Hoje é qual o preço? Uma farinha de mandioca, tá de R$3,69. Nossa, é mesmo. Sal. Bom. Absurdo, olha. Deixa eu ver aqui. De, tá 215 a caixa fechada. Tá muito caro, gente. Muito, muito caro. Vai ter que comprar na feira. Olha o preço, gente. Açafrão tá R$2,99, R$3. Chimichurri de R$4 um pacotinho. Oi, meus amores, nós estamos aqui. É, já é 2 horas da tarde e nós na cidade ainda. Papai foi colocar óleo, né, no carro. E nós estamos aqui esperando. Oi, meus amores. Acabei de chegar em casa. Tô muito cansada. Deixa eu ver aqui. São 3 horas da tarde. Vocês acreditam? Nós saímos daqui, acho que era 10 horas. E viemos chegar 3 horas da tarde, porque a gente foi resolver umas coisas, né? Aí depois o papai foi colocar o óleo, é um óleo preto, é um óleo que bota no carro, né? Aí ele aproveitou e foi colocar, mas eu já tava agoniada. Mas o importante é que deu pra resolver tudo. E além disso, gente, eu tô com dor de dente. Comprei remédio pra ver se desinflama, porque eu tô achando que tá inchado.
E é isso, gente. Eu vou, no descansar um pouquinho, eu vou mostrar aí pra vocês o que eu comprei, né? 2000 anos depois. E aí, gente, as coisas. Daqui a pouco eu mostro mais pra vocês. Arrumar tudo aqui na mesa. Eu mostro. Olha, meus amores, vou mostrar pra vocês aqui o que eu pude comprar, né, com R$ 300. Porque hoje com R$ 300 a gente não faz quase nada. E é o que eu tô podendo, né, comprar, graças a Deus que ainda eu tenho. Como comprar algumas coisas, né. E agradecer a Deus por o que a gente tem. Começar com os produtinhos de limpeza. Comprei dois papel higiênico, como dos mais barato. Eles são de R$ 1,75 cada pacote. Eu comprei três pacotes de sabão Dente V. Comprei um creme de cabelo, né? Três detergentes. Como é que chama? Um refil de amaciante em pé. Um água sanitária 2 litros, um desinfetante, um shampoo, esse daqui, Cachos Quital, da Monange. Comprei 2 buchinhas dessa de louça. Comprei 2 bombril. Comprei também 3 escovas de dente para os meninos, que os meninos estavam precisando. Contonete. Uma barrinha de sabão dessa. Comprei uma pasta dessa, que a Emerson gosta. Já disse aqui no canal. E comprei uma dessa, Sorriso, que eu gosto dela. Tamanho família. E comprei também 3 sabonetes da Yara. E esses daqui foram os produtos de higiene, né? E de legumes, gente, eu comprei aqui cenoura, deu R$ 4,43 de cenoura aqui, R$ 3,50 de batatinha, deixa eu ver aqui, R$ 2,30 de beterraba, um pimentão, R$ 1,44, comprei também R$ 3,72 de cebola. Comprei R$ 3,53 de alho. Também tem aqui em casa. Tem cebola e tem alho também. E comprei essas laranja pocã aqui. Uma delícia. Essas laranjas. A gente chama de mexerica, tangerina. Esse daqui foi as comprinhas de legumes, né? Aí, aqui nas coisas aqui mais grandes, comprei uma mortadela das grandonas, que os meninos gostam de comer com cuscuz. 2 farinhas de trigo com fermento, que eu faço bolinho de frigideira com farinha com fermento. 2 macarrão, uma margarina de 1 quilo, um óleo, 5 açúcar. Comprei um sal, uma farinha de mandioca, comprei colorau e pimenta do reino, comprei 2 quartas de café, comprei um molho de tomate pronto, 1 milho de pipoca, e comprei aqui esses pacotinhos de suco aqui, tô com vontade de tomar, vou até fazer, comprei desses sabores aqui. Guaraná, morango, tangerina. O que eu mais gosto é de guaraná. E também comprei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 12 quilos de arroz, caçarola e um fardo de 30 quilos de cuscuz. Porque aqui, gente, é cuscuz toda hora. Eu já comprei a mortadela. E também comprei aqui 4 litros de feijão desse daqui, que tá mais barato. Eu gosto mais do arroz, do feijão, aquele feijão carioca, mas só que tá muito caro. O litro do feijão carioca tá de R$ 10. E esse 1 litro desse de corda aqui,
que eu chamo de corda, tá de R$ 5, olha a diferença. Então, em vez de eu comprar o carioca, aquele lá, né, eu preferi comprar logo desse daqui, eu gosto, bem temperadinho com cominho, com cebola, alho, pimentão, fica uma delícia. E aqui, meus amores, também eu comprei, deixa eu mostrar aqui a vocês, comprei dessa linguiça aqui, essa linguiça de frango, tava R$ 12 o pacote, olha, vem muita linguiça. Aí, comprei aqui, deixa eu ver, um frango inteiro e comprei um peito de frango. Então, essa, sim, aí eu contei aqui 12 pacotes de arroz, mas veio 13. E esse daqui, gente, foi minhas compras do mês, olha, né? Algumas coisas aí também já tinha aqui, por isso que não tá aqui nessa lista. Sim, acho que eu não e comprei um pacote desse leite aqui, que eu gosto de comer esse leite aqui, eu acho uma delícia ele, com mamão, uma delícia. Então, é isso, meus amores. Minhas compras do mês foi essa. Meus amores, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Vai ficar muito longo. Gente, eu tô com muita, muita dor de dente. Eu fiz uma obturação uma vez. Tá com, eu acho que com 3 anos. E essa obturação caiu, gente. Tá doendo, doendo. Tô achando que até tá inchada aqui, ó. Horrível, horrível. Não tô conseguindo nem fechar a boca de tanta dor. Então, meus amores, eu vou finalizar aqui o vídeo. É, a gente já guardou todas as compras. E a gente tá com panela aqui no fogo, que os meninos vão ajeitar a janta deles. Eles mesmo ajeitam. E já tá anoitecendo, eu vou mostrar pra vocês. Até choveu, né? Chuviscou o nome. Aí eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha, tá tudo limpinho. Quando a gente chegou, né? Gabriela já tinha limpado a casa, ela tinha chegado da escola e limpou tudo. Deixou tudo limpinho, gente. E as panelas estão ali, que do almoço a gente vai só esquentar ali a panela. E você vê, ó, que o vidro tá chuviscado, ó. Porque chuviscou. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha, gente, como tá o tempo. Como chuviscou, né? Assim, foi pouquinho. A terra tá até molhada. E já tá bem friozinho, gente. Bem friozinho mesmo. Aí tem essas panelas ali, ó. Preta, que eu fiz comida. Aí eu vou arear elas só amanhã. Amanhã bem cedinho eu vou arear elas com um bom brilho e sabão em barra, ela fica brigando. Então é isso, meus amores. Eu vou lá em mãe agora, ver se mãe tem algum analgésico, sei lá como é o nome, remédio pra dor, né? E vou ver se ela me dá. Nega. É nega. Nega? É isso, meus amores. Eu vou finalizando aqui o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado aí do vídeo. Olha como tá meu jardim. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. E é isso. Tchau e até o próximo vídeo.